Olá meus amados, graças e paz abençoados. Como estão vocês? Espero que vocês estejam desfrutando deste reino inabalável de justiça, vivendo a plenitude da graça de Deus. Obrigado a vocês aí que têm sempre estado conosco nos comentários, você que tem deixado o like, você inscrito do canal. Obrigado por estarmos juntos aí nesta caminhada, tá bom? Pois bem, eu quero deixar essa reflexão para os abençoados. Vamos desenvolver o nosso entendimento neste assunto, vivendo e se inclinando ao propósito, vivendo e se inclinando ao propósito. Eu estava meditando hoje durante o dia aqui no meus afazeres e fiquei pensando nisso. Nós cremos e pregamos que Deus é um Deus de fato soberano. E os planos dele, como disse Jó, não podem ser frustrados. Aquilo que o Pai determinou é exatamente isto que vai acontecer. Ninguém pode frustrar os propósitos, os planos de Deus. Ninguém pode contra a sua vontade sua vontade ela prevalece e disse o apóstolo Paulo na carta aos romanos que a vontade dele é boa perfeita e agradável e eu estava a me perguntar conversando com a minha consciência conversando com a minha alma né tendo esse diálogo com o espírito e eu estava a me perguntar o seguinte Deus preparou tudo de antemão. A vida que nós estamos vivendo já está tudo escrita por Deus. Agora, quando eu consulto essa minha parte humana, quando eu consulto esta mentalidade humana, eu encontro nesta mentalidade humana falha. Eu encontro nesta participação humana, carnal, erro. Nós encontramos é, imperfeição nesta natureza, que é fraca, como disse o próprio Jesus. As palavras que eu vos digo é espírito e vida, a carne para nada presta. Jesus de Nazaré também disse aos seus discípulos judeus, orai e vigiai, porque... O espírito está pronto, mas a carne ela é fraca. Então algumas pessoas, mesmo em graça, e já vieram essas perguntas até a mim. Diz assim: "Elso, irmão Elso, pra que pregar se Deus já determinou todas as coisas e não é você com a pregação que vai abrir a mente daquela pessoa que Deus não quer abrir?" Exatamente. Mas a resposta é: por que não pregar se aquela pessoa que Deus vai abrir a mente vai ter que ouvir? Então, para aquela pessoa que Deus vai abrir a mente, ela vai ouvir alguma coisa. E é por isso que nós vamos pregar, nós vamos falar, nós vamos ministrar porque assim como o pai abriu a minha mente e eu ouvi alguém falando da graça muitas pessoas que Deus já no seu plano abriu a mente o entendimento ou irá abrir né porque cada um no tempo e no modo de Deus vai precisar ouvir também você entendeu você que está em graça hoje, você passou 10, 20, 30 anos no sistema religioso. Aí hoje você diz assim, hoje eu entendo a graça, porque o Espírito Santo abriu os meus olhos. Claro, foi Deus que abriu. Mas quem plantou a semente? Quem regou? Quem, quem cooperou com o Espírito? Não foi o homem. Não foi um outro filho de Deus que também teve o entendimento iluminado por outro filho de Deus que também teve o entendimento iluminado por outro filho de Deus que também teve o entendimento iluminado? E assim sucessivamente? Por isso que Paulo disse, eu plantei, Apolo regou, mas Deus deu crescimento. Então alguém vai precisar plantar, outro vai precisar regar, e só o Pai é que vai dar o crescimento. É por isso que nós não paramos de pregar o Evangelho da Graça. Então, respondendo aquelas pessoas que questionam: para que vocês querem pregar? Se Deus determinou, Deus vai abrir o entendimento. Se Deus não determinou, Deus não vai abrir o entendimento. É, mas isso não compete a mim, isso compete a Deus. Deus já preparou obras de antemão. E dentro dessas obras, dentro desses propósitos que não podem ser frustrados, que Deus preparou, está esse de pregar a palavra da graça de Deus. Amém, abençoados? Eu espero que vocês estejam entendendo o raciocínio. Então vamos lá. E eu ficava também a me perguntar. Porque muitas pessoas também se questionam, talvez seja a sua dúvida também. E então vamos aprender aqui junto. Irmão Elson, um exemplo. Se no propósito de Deus, se no projeto de Deus, ele já determinou que eu vou partir com 50 anos, então não adianta eu fazer nada para evitar, porque. Eu vou partir com 50 anos. Queridos, só tem um detalhe. Nós não conhecemos estas coisas. Quem sabe, quem determinou, foi ele, não fui eu. Não fomos nós que decidimos nada, foi Deus que decidiu tudo. E ele inclinou nosso coração ou a nossa mente, né? O coração que tá falando da mente, mediante a sua palavra, mediante o ministrar do seu espírito, ele inclinou o nosso coração, a nossa mente, para andarmos dentro deste caminho, caminho nosso, não o caminho dele, tá? Desse caminho nosso de vida que eu tô falando, tá? Que ele preparou. Dentro deste caminho que cada um vai ter o seu, eu tenho o meu caminho que o Pai traçou para mim, você tem o seu caminho que o Pai traçou para você. Nós vamos andar dentro deste caminho perfeito que o Pai preparou, entre erros e acertos, ganhos e perdas, tristeza e alegria, fartura e necessidade, saúde e muitas vezes doença. Mas iremos chegar exatamente onde ele determinou. Mas nós não, nós não sabemos. E porque eu não sei, eu preciso viver dia após dia me inclinando a este propósito que o Espírito vai orientando. Amém? Então tem gente que diz assim: ó, oh, irmão Elson. Não adianta vocês baterem no sistema porque se Deus já determinou que o sistema não vai entender. Ué, mas eu e você nós também éramos do sistema e nós entendemos. Então eu não sei quem é do sistema que não vai entender e quem é do sistema que vai entender. Porque assim como o próprio Jesus de Nazaré e os apóstolos, eles pregavam, mas eles não pregavam para todo mundo receber a mensagem. Jesus falava para muitas pessoas que não recebiam a mensagem. Jesus falava, olha vocês não ouvem como está escrito no profeta. Como declarou o profeta Isaías: Vocês têm olhos, mas não veem, têm ouvido, mas não escutam. Vocês não entendem com o coração, vocês não podem se converter para que eu os cure. Mas ele continuava pregando. E ele orientou os apóstolos a continuar levando a mensagem. Paulo pregava entre os hebreus, entre, entre os judeus, entre os gentios. E alguns gentios recebiam, alguns judeus recebiam. Mas não eram todos que recebiam. Eram aqueles que Deus havia ordenado para a vida eterna. Atos 13, 48, por exemplo. Então, Paulo não ficava aqui tentando adivinhar. Hum, deixa eu ver. Ah, eu vou pregar para aquele irmão do sistema porque aquele ali vai aceitar. Porque o Pai me revelou que ele vai aceitar. Não, não é assim. Ah, eu não vou pregar para aquele porque aquele ali Deus já me falou que não vai aceitar. Não, não, é assim. Você vai falar para aqueles, todos quanto aqueles, o Pai te dá a oportunidade de inspirar a falar. Isso é ser conduzido no propósito. Eu não tenho que saber exatamente como vai ser, onde vai ser, quando vai ser. Eu sei que vai ser do jeito que o Pai determinou. E eu preciso me ver, me colocar dentro desse desígnio de Deus. Então quando acontece algo comigo, quando acontece algo na minha vida pessoal, quando acontece algo no meu casamento, quando acontece algo na minha família, quando acontece algo que diz respeito à minha pessoa, eu também preciso entender que aquilo ali faz parte de um processo está dentro de um propósito que eu muitas vezes não entendo tá? Eu não entendo, não compreendo parece contradição, eu não entendo o propósito, mas eu entendo, que está no propósito. Pegou o manto aí? Ô oh, terra! Eu não entendo o propósito, mas eu entendo que está no propósito. Eu não entendo por que vai acontecer. Por exemplo, quando Paulo diz assim: Romanos 8, 28. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam ao Senhor, daqueles que foram chamados segundo o seu propósito. Mas Paulo diz todas as coisas. Não é algumas coisas que coopera para o bem. Todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam ao Senhor, daqueles que foram chamados segundo o seu propósito. Romanos 8, 28. Então existe coisas que irá acontecer dentro deste propósito, dentro dessa caminhada, dentro dessa jornada, dentro dessa peregrinação humana, que muitas vezes não vai me fazer feliz. Muitas vezes eu não vou aceitar, muitas vezes vai doer, e outras vezes vai me alegrar, vai me fazer sorrir, vai me fazer crescer. Sempre vai me ensinar, embora eu não consiga no momento discernir, mas eu entendo que está dentro daquele propósito. Eu vou ler um texto aqui. Salmo 139, versículo 14 em diante, diz assim: Salmista Davi que disse, aqui não é a palavra de Deus, tá bom? Porque tem gente que lê aqui, olha que a palavra de Deus diz. Não, aqui não é a palavra de Deus, aqui quem está falando é o Davi, o, o rei Davi, né? O salmista Davi. Davi que disse assim: Eu já expliquei isso em outra mensagem, porque tem uns abençoados aí que eles pregam esse texto aqui para pregar a universalidade, que Deus havia determinado tudo na vida de Davi, que Deus que quis que Davi. É, é, adulterasse com Betseba, matasse urias, etc., que foi Deus que, que inclinou o coração de Davi. Davi está reconhecendo o seu orio de Deus, a soberania de Deus aqui. E ele está relatando isso. Davi não está dizendo que foi Deus que disse. Davi está entendendo o, o projeto de Deus na sua vida. Isso aqui tem um entendimento. Olha lá. 139,14 Eu te louvarei porque de um modo tão terrível E maravilhoso eu fui formado Maravilhosas são as obras Nas tuas mãos e a minha alma Sabe muito bem disto a Minha alma, eu entendo isso Que tuas obras são maravilhosas 15 Os meus ossos não te forem coberto Quando no oculto fui formado entretecido como nas profundezas da terra 16 Os teus olhos viram o meu corpo Ainda informe e no livro, todas estas coisas foram escritas, as quais iam sendo dia a dia formadas, quando nenhuma delas ainda havia. Então, Davi estava dizendo aqui que antes de ganhar forma no ventre da sua mãe, Deus, no seu livro, isso aqui a gente não pode entender como um livro onde Deus pegou um papel e uma caneta e ficou escrevendo, está falando do seu projeto, do seu plano, Deus havia determinado o caminho de Davi mas a minha pergunta é Davi ele está dizendo que ele tinha consciência que em cada ato que ele praticava aquilo era Deus era vontade de Deus será que Davi quando ele errava ele culpava Deus responsabilizava Deus dizendo que Deus errou no projeto e que ele era inocente não Davi ele reconheceu seus erros, pedia perdão pelas suas falhas. Davi, ele sabia de suas limitações. Porque abençoados, dentro do propósito que Deus arquitetou, que Deus construiu para cada um de nós, Deus colocou também a responsabilidade, a racionalidade, o entendimento daquilo que é certo, que é errado. Deus colocou em nós a sabedoria. E isso também faz parte desse propósito, desta obra preparada para que nós viéssemos andar nelas. Então, aquilo que compete o homem fazer, embora nós saibamos que Deus tem o controle de todas as coisas, não é Deus que vai fazer. Ah, mas se Deus já traçou, se Deus já traçou, você vai ter que fazer justamente por isso. Se Deus já determinou, é por isso mesmo que você vai ter que fazer. Eu vou dar um exemplo bem, bem, bem básico aqui. Todos nós, humanamente falando, temos os nossos afazeres: trabalho, quem tem empresa, família, filhos, cuida de escola, cuida de casa, senhores e senhoras. Todos nós temos os nossos afazeres. Nós conhecemos o Evangelho da Graça. Aí eu vou usar essa palavra aqui, ó, 16, Salmo 139,16. 139, os teus olhos viram meu corpo ainda em forma, e no teu livro todas estas coisas foram escritas, as quais iam sendo dia a dia formadas, quando nenhuma delas ainda havia. Ah, Senhor, então segundo essa palavra aqui, eu vou ficar aqui sentadinho agora nessa cadeira. Eu vou aqui relaxar e vou deixar as coisas acontecerem, porque aquilo. E o Senhor determinou, escreveu todos os meus dias da minha vida, vai ter que se cumprir. Eu vou ficar aqui, daqui eu não saio, daqui ninguém me tira. É assim? Não. Porque eu ligo aqui para os alunos, para os clientes, para o, o, os meninos que treinam comigo. Olha, hoje vai ter aula, tá hora, é aula de criança, tá hora, aula, aula de adulto. Porque eu ligo? Por que eu ligo que converso aqui com alguns irmãos, porque eu converso aqui com alguns amigos, porque porque minha esposa acordou hoje cedo para estar no seu trabalho. Deus não já preparou tudo? Então ela vai ficar, eu vou ficar, você vai ficar esperando o tempo passar porque Deus já determinou tudo. E aí é como eu falei, alguns pregadores aí. Universalista diz, não, tudo que eu venho a fazer, tudo que o homem faz é na vontade de Deus. Tem pregador da graça, tá? Que diz, não, porque se alguém estuprar é porque está na vontade de Deus, porque Deus é como se fosse um autor de novela. Se alguém mata alguém, se alguém rouba, é porque já estava no projeto, no script de Deus. Meu irmão, não importa o que está no projeto, no plano, naquilo que Deus fez arquitetou. O importante não é o que Deus fez no sentido de você se preocupar com isso. Não estou dizendo que não é importante o que Deus fez, tá? O importante não é como Deus fez para você é, é, ficar aqui imaginando. É como Deus preparou a tua vida para você se inclinar a estes propósitos. Tá entendendo? Então se Deus determinou que daqui a dois, três anos eu vou ter que estar em uma cidade assim, assado, fazer algo, daqui a dois três anos eu vou, eu vou ter que estar naquela cidade mas daqui para lá o que é que vai acontecer Humanamente falando um projeto uma preparação né um desejo vai, vai vai acontecendo dentro de mim ou um tipo de uma necessidade de urgência de, de emergência de... Mas sempre vai ser assim, ó. O pai vai, vai conduzindo e você vai se inclinando ao propósito o caminho que ele estabeleceu. Não é você dizer, já que Deus fez tudo, preparou tudo, tá tudo certo. Então se eu bebo, se eu fumo, seu se xingo, seu se bato, seu se se eu brigo, seu se mato, é, se eu faço o que é errado é porque tá tudo no propósito do pai, o pai já me predestinou. Para de conversa, irmão. Para de, de querer se, se desviar. Do sentido exato das coisas. O que Deus preparou, o que Deus fez, o que Deus arquitetou, Ele mesmo vai inclinando o nosso espírito para isso. Davi sabia que Deus tinha preparado tudo, mas Davi ia é, é, sendo conduzido pelo Pai e andando naquele caminho. Foi Davi que estava lá no pasto cuidando das ovelhas, protegendo dos ursos e dos leões. Foi Davi que, que, que enfrentou a rejeição da família quando foi consagrado, né, separado ao, ao reinado de Israel. Foi Davi que arquitetou Urias, está na frente de batalha para morrer e ficar com Betseba. Foi Davi que sofreu a perda do filho do adultério. Mas ele sabia. Que Deus tinha o controle de todas as coisas. Mas Deus ter o controle de todas as coisas, não significa que Ele vai mudar o canal em todo o tempo. Entendeu? Eu fiz um trocadilho aqui, comparando com a TV. Eu estou assistindo TV, tem três, quatro pessoas assistindo. O controle está na minha mão. Eu posso mudar. Mas não significa porque eu estou com o um controle próximo a mim. Não significa porque eu tenho acesso a esse controle que eu vou ficar mexendo toda hora. Então Deus tem o controle de nossas vidas? Tem. Ele já determinou os seus planos, os seus projetos? Sim. E ninguém pode frustrar, como disse Jó. Eu sei que tudo podes e que nenhum dos teus propósitos poderão ser frustrados. Mas Jó passou, viveu, sofreu, apanhou, sorriu e chorou. Aquilo que ele tinha que viver, aquilo que ele tinha que enfrentar. Então, dentro dessa caminhada, você que está em graça, você que conhece o Evangelho da Graça, precisa descansar, porque vai acontecer: ah, irmão, você está profetizando coisa ruim? Não! Vai acontecer coisas ruins na nossa vida, vai acontecer coisas boas nas nossas vidas. Mas uma coisa é certa: estamos seguros no propósito do Pai. Quer ver outro texto interessante? É, é aqui mesmo em Isaías, próximo, Jeremias, capítulo 1 olha lá, versículo 5 antes que te formasse no ventre e te conheci e antes que saísse da madre te santifiquei e as nações te dê por profeta então disse eu, Jeremias falando ah Senhor Deus eis que eu não sei falar porque ainda sou uma criança 7 mas o Senhor disse não digas eu sou uma criança porque com, por onde quer que eu te enviar irás e tudo quanto te mandar Dirás: Não temas diante deles, porque eu sou contigo para te livrar, diz o Senhor. Então Jeremias disse que era uma criança que não sabia falar direito, e Deus disse: Não diga isso. Eu te conheci no ventre da tua mãe, antes que saísse da madre, te santifiquei, as nações te dei por profeta. Ele era uma criança, mas o propósito de Deus iria se cumprir. Mas dentro deste propósito existia uma caminhada para Jeremias, como existe uma caminhada para mim? E para você. Amém, abençoados. Quem recebe? Olha outro texto interessante. Efésios capítulo 2, versículo. Eu vou ler versículo 8 ao 10. Porque pela graça sois salvos por meio da fé, isto não vem de vós, é dom de Deus. Não vem de obras para que ninguém se glorie. Hum, então estava falando de uma salvação aqui que seria mediante a graça de Deus pela fé. E a salvação aqui é justamente a metanoia, né, irmão? A salvação na mente, né? Tem nada a ver de salvação espiritual aqui. Salvação na mente, concernente às coisas, o entendimento acerca de Deus. Não vem das obras, não vem da lei de Moisés? Para que ninguém se glorie. 10. Agora é o 10. Isso que eu quero parar aqui a atenção de vocês. Pegar vocês aqui. Porque somos feitura sua, criadas em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Deus preparou para que andássemos nela. Boas obras aqui não são as obras da lei, são as boas obras. E as boas obras aqui são justamente os propósitos que Ele estabeleceu para que eu e você venhamos andar nelas. As boas obras aqui é aquilo que o Pai já ordenou, pré-ordenou, determinou e nós vamos passar por elas. Então eu não vou cruzar meus braços e o que tem que ser feito Deus vai fazer. Não. Eu acredito que o que há de ser será. Mas eu vou andar nessas obras, que aqui é propósitos, nesses propósitos, nessas obras de antemão que o Pai preparou para cada um de nós. E quando a gente aprende dessa forma, a gente vai aprender a ser mais grato. A gente vai aprender dentro desta caminhada. A entender muitas coisas que às vezes a gente sofre, para entender, como a perda, como uma, uma dor, como uma, uma situação difícil. A gente vai compreender que isso tudo faz parte de um contexto que eu não conheço, mas eu sei que existe no eterno. E aí você não vai tentar é, viver o amanhã sem passar por hoje. Por isso que Jesus disse: Não estejais ansiosos pelo dia de amanhã, basta cada dia o seu mal. Passado ficou para trás. Futuro é amanhã. Você tem que viver hoje que está dentro deste propósito, como disse Davi, que dia após dia vai sendo manifestado. Amém? Eu espero que vocês tenham entendido essa mensagem. Obrigado aí pelo carinho, obrigado aí pelos comentários de vocês e vamos que vamos, crescendo nesse entendimento da graça de Deus. Então se chegamos e estamos aqui, o tempo e o modo de Deus, o Pai abriu a nossa mente Haverá outros que, que o Pai também tem propósitos. E através da minha vida, da sua vida, nós vamos também fazendo parte desse desígnio e desse propósito de Deus. Você sabia que existem pessoas que vão ouvir a palavra da graça e vai crer? Não vai ser por mim, por, pelo irmão Elso? Não vai ser por outros pregadores da graça aqui no YouTube? Vai ser por você? É você mesmo que está me ouvindo aí? Alguém do seu lado, na sua família, na sua casa, que você vai lá, vai falar da graça de Deus e através da sua vida, o propósito do Pai, que já determinou, que vai abrir a mente no tempo e no modo para entender o Evangelho, vai ser através da sua vida. E aí depois a vida dele vai continuar dentro do propósito de Deus, um plantando e o outro regando e o Pai sempre dando crescimento e todas as coisas contribuindo, cooperando para o bem daqueles que amam ao eterno. Beijo no coração, graça e paz e a. Inclinação continua ao propósito do Pai. Vou sair aqui agora e quero continuar me inclinando a este propósito. E como eu sei que está dentro deste propósito, nos veremos novamente. <laughs> graça e paz, graça eterna.